Fala galera, tudo suave com vocês? Antes de ir para a gameplay, galera, eu gostaria que vocês vinham passar no canal da Xelanda News, um canal muito top, galera, que tem várias informações sobre filmes, jogos e muito mais, galera. Eu tenho certeza que vocês vão curtir o conteúdo do canal da Xelanda News. Passa lá, o link estará na descrição do vídeo. E é isso aí, galera. Tamo junto. Vamos que. The siege of Katesh must have lasted for months. Another wait. Well, it worked last time. Just need to rotate the crane arm to get that weight into position. The Mongol armies must have been completely buried in the ice before they can invade the main city. Crane looks sturdy enough. Should be able to walk out on it. E morreu. Errou. Errou feio, errou feio, errou rude. This should balance the arm.
Armies must have been completely buried in the ice before they can invade the main city.